Bom dia a todos. Hoje nós vamos iniciar mais um capítulo de mecânica dos fluidos. Hoje é o capítulo 3, relações integrais para um volume de controle. Esse capítulo a gente vai começar a estudar o fluido já em movimentos, coando. Nele, nós temos que se atentar que quando o fluido está em movimento, ele tem que satisfazer alguns princípios de conservação. Esses princípios de conservação são expressos em termos de quantidade de alguma propriedade. Por exemplo, massa. A massa ela tem que se conservar, energia, quantidade de movimento, e linear ou angular. Então, a gente tem quais os quatro tipos de princípios de conservação. Princípio de conservação da massa, princípio da conservação da quantidade de movimento linear, princípio de conservação da quantidade de movimento angular e princípio de conservação da energia. Então, todo escoamento, quando ele escoa, ele vai escoar dentro desse regime, dos quatro princípios. Ele não vai conseguir fazer alguma coisa fora desses quatro princípios que vão ser mostrados. E, além disso, cada uma tem uma equação matemática. O princípio de conservação da massa, por exemplo, ele tem a equação da continuidade. O princípio de conservação da quantidade de movimento linear tem a equação de Newton. E o princípio de conservação da energia é a equação da energia. Então, primeiramente, para a gente começar a estudar os princípios, a gente tem que fazer uma revisão sobre o que é sistema e volume de controle. Vocês lembram que sistema é a mesma coisa de ser chamado de sistema fechado, e o volume de controle é o sistema aberto, mas na mecânica dos fluidos ou para a engenharia, sistema é conhecido como sistema fechado e volume de controle é sistema aberto, mas é mais falado dessa forma, sistema e volume de controle. Então, quais são as diferenças? O sistema é aquele em que a gente analisa sempre a mesma quantidade de massa. Sempre analisa a mesma quantidade de massa, ou seja, não tem massa passando pela fronteira desse sistema. E nem não há massa, mas há transferência de calor e trabalho, e ou trabalho. Já o volume de controle é diferente. Já existe entrada e saída de fluido no sistema, no volume de controle. E também há transferência de energia na forma de calor e trabalho. Podemos trabalhar com as propriedades também de duas formas, grandezas extensivas e grandezas intensivas. As grandezas extensivas dependem da massa do fluido. Por exemplo, a própria massa, volume, quantidade de movimento e assim por diante. Energia, tudo depende de quanto você tem de massa. Eu vou ter, se eu tiver maior quantidade de massa, maior quantidade desses parâmetros falados, para propriedades faladas para vocês, maior quantidade de movimento, de movimento linear, maior quantidade de volume, maior quantidade de energia. Mas, já a grandeza intensiva, a gente trabalha com propriedades que não dependem já mais da massa. Por exemplo, temperatura, velocidade, pressão. Podemos trabalhar também com
massa específica, não depende já mais da massa. É, volume específico, não depende da massa, da quantidade de massa que está inserido no sistema. E assim por diante. A gente pode fazer a seguinte coisa, trabalhar com da seguinte forma, com as propriedades extensivas e intensivas. A propriedade extensiva é igual à massa do sistema vezes a propriedade intensiva. Então, propriedade intensiva vezes a massa me dá a propriedade extensiva. Como aqui mostrado no exemplo. Uma quantidade é uma propriedade B extensiva é igual ao beta, que é uma propriedade intensiva, vezes a sua massa. A minha massa é dado por quê? Rho vezes o volume. Então, aqui está rho vezes um volume elementar. Quando a gente faz isso, querendo saber, determinar qual que é a propriedade intensiva de massa, como é que a gente faz? A gente vai jogar nessa... Vocês veem o meu mouse, né? Ou não? A setinha do mouse. Eu já fiz essa pergunta. Vemos, sim. Mas é melhor ver o laser ou a setinha do mouse? Tanto faz. Tanto faz? Tá bom. Se nós jogamos a propriedade massa na propriedade extensiva, qual que será a propriedade intensiva beta? Então, pegamos essa parcela e esse termo aqui. Bm igual a beta rho dB. Bm é o quê? É beta vezes dm, que é essa parcela aqui, que é esse termo aqui. Nós fizemos rho dv virar dm de novo, né? Que é o minha massa elementar. Como eu tenho aqui dm e aqui pm, então quanto que vale beta? Meu beta vale 1. É uma propriedade unitária para a propriedade intensiva é unitária para massa. Ou seja, dm igual a rho dv. Agora, um outro caso, para quantidade de movimento. Quantidade de movimento é massa vezes velocidade, que a sua unidade é quilo vezes metro por segundo. Então, temos que Q é dm vezes velocidade, que é igual a pegar esse termo aqui, jogar nesse termo aqui, rho. Então, beta rho dv. Fazendo novamente o termo da direita, beta é o rho dv é meu dm. Então, eu fico com dm, beta dm do lado direito da igualdade. Observamos que é o quê? Para a igualdade ficar a mesma, o beta tem que valer quanto? Tem que ser o quê? A velocidade. Ou seja, a minha propriedade intensiva para quantidade de movimento é velocidade. Aqui nós observamos que aqui minha quantidade de movimento é igual a v rho dv. Isso aqui é minha propriedade intensiva para a quantidade de movimento, que é minha propriedade extensiva. Conseguiram entender? Hein, gente? Tudo bem? Tá certo. Então, o que nós vamos fazer? A minha propriedade extensiva no sistema é igual ao quê? No sistema é igual
a integral do volume do sistema é beta, que é a propriedade intensiva, rho dv. Eu quero saber em todo o sistema qual que é a propriedade extensiva. É minha propriedade intensiva vezes o seu dm. E todas as leis da termodinâmica são escritas para um sistema. Ou seja, é definido como uma quantidade de massa de identidade fixa. E por a gente estar trabalhando com relações integrais para um volume de controle, nós vamos observar, estamos interessados no quê? Saber o que o fluido passa em um determinado volume de controle, ou seja, o sistema passando no volume de controle, no exato momento que o sistema está dentro do volume de controle. A gente quer saber isso. A gente faz as equações com relação ao sistema, isso aqui é o sistema, mas a gente quer saber quando o sistema está no exato momento passando pelo volume de controle. Por quê? A gente está interessado em saber o comportamento, os efeitos do fluido no volume de controle. E não estamos interessados em saber, se a gente fosse estudar o sistema escoando, não estamos interessados em saber qual seria o comportamento desse fluido escoando. Isso no capítulo 3, que nós estamos estudando relações integrais para volume de controle. No próximo capítulo a gente já vai ver diferente. Vai fazer uma análise não estudando para um volume de controle, e sim estudando o sistema ao longo de um escoamento. Então, do princípio de conservação da massa, nós temos que a propriedade extensiva, o princípio de conservação da massa, é a própria massa. Massa é a minha propriedade extensiva. E observamos que a massa em relação ao tempo, que quando a gente fala que é só a derivada em relação ao tempo, mas colocamos desão, ele acompanha o sistema. Então, seja, a massa, a variação da massa em relação ao tempo, no sistema, ela vale quanto? Zero. Porque não sai nada na massa e não entra nada dentro da massa, quando a gente analisa o sistema. Ou seja, a massa se conserva. Isso é, não pode ser criado e nem destruído. Então, nós temos essa relação aqui. Derivada da massa em relação ao tempo é igual a zero. Isso considerando um sistema. Princípio de conservação da quantidade de movimento linear. Também pode ser conhecido como momento linear ou somente momento. Isso aí é o quê? Nós fazemos agora o quê? Qual que é a propriedade de nossa extensiva? É a quantidade de movimento linear, que é o quê? É igual a massa vezes a velocidade. Observamos que a nossa força é massa vezes aceleração. Aceleração é o quê? Massa vezes a derivada da velocidade em relação ao tempo. Se, como massa minha é constante dentro do sistema, ela pode entrar dentro da derivada. Então, fica derivada de massa vezes velocidade. Isso é o quê? É minha quantidade de movimento. Ou seja, minha quantidade de movimento é igual ao somatório das forças que são aplicadas no sistema. Como está escrito aqui. A soma da variação da quantidade de movimento com as forças externas se conserva. Então, todas as forças que são aplicadas no sistema são conservadas com a quantidade de movimento, com a variação com a variação dessa quantidade de movimento em relação ao tempo. Um pequeno
um pequeno tempo. Agora, o princípio de conservação da quantidade de movimento, agora não é linear, agora sim é angular. Então, como é angular, é a mesma coisa de falar que ele quer saber a força vezes o vetorial, o raio. Então, é o quê? Nós temos a massa vezes R vetorial V. A massa, a derivada da massa R vetorial V, em relação ao tempo do sistema, é igual ao quê? É o somatório de R vetorial. Desculpa, gente, aqui está errado. Não é R vetorial V, não. É R vetorial F. R vetorial F. E o último princípio de conservação é de energia. Quando a gente tem uma pequena variação de energia, é porque nós temos que houve transmissão de energia por calor ou por trabalho. Essa transmissão de energia ocorre somente se há um processo. Então, tem que ser sair de um estado inicial e ir para um estado final. Por isso que o meu delta aqui, eu não represento para um dzinho, e sim para um delta, porque ele quer dizer que não é a variação, e sim está relacionado ao processo que ocorre. Da energia que eu ganho por calor e do trabalho que eu adquiro e do trabalho que eu adquiro. Os dois sendo um perdido pelo sistema e o outro aquecendo o sistema. Então, se eu for derivar em relação ao tempo, o que eu tenho? Derivar a taxa de energia é igual a taxa de calor menos taxa de trabalho. Isso aqui é a minha primeira lei da termodinâmica. E temos também a segunda lei da termodinâmica, que eu não vou muito me adentrar, que é a desigualdade de Clausius, em que a gente há uma variação de entropia se tiver um calor fazendo uma variação da sua temperatura. Bem, gente, entendidos os princípios de conservação? Todos eles foram para sistema. Os princípios de conservação foram para sistema até o momento. Ou seja, como é um sistema, se a gente colocar ele num escoamento, num fluido, ou seja, ele está se movimentando ao longo do nosso fluido. O sistema está se movimentando ao longo do nosso fluido. Aqui eu faço a demonstração que a gente vai utilizar para fazer o teorema de transporte de Reynolds, que é para quê? Para utilizar o teorema de transporte de Reynolds, é utilizado para transformar a descrição lagrangiana em descrição euleriana, ou seja, tudo que for para sistema ser utilizado para volume de controle. Então, antes de eu me adentrar aos princípios de conservação, ao teorema de transporte de Reynolds, e fazer os princípios de conservação não para sistema, e sim para volume de controle, eu vou ter que abrir uma janela, fazer uma observação
para alguns conceitos que vão aparecer no Teorema de Transporte de Reynolds. Nós observamos que no sistema existe uma fronteira. E nessa fronteira, no sistema, nós não temos atravessando nenhum fluido, mas no volume de controle nós temos. Então, a gente tem uma velocidade em determinada área, um elemento de área, que é BA. Essa área BA, ela sempre tem uma componente vetorial que é perpendicular à minha superfície. Ou seja, eu posso ter a velocidade em cima da minha superfície, ou seja, ele saindo perpendicular à minha área, ou não, ou ele vai ter um ângulo com o vetor área, como está demonstrado aqui. Então, o meu vetor área, BA, é o quê? É o meu unitário vezes DA. O DA vem a ser o meu valor, né, da área. E o que nós queremos saber? A velocidade em relação à área perpendicular. Então, a gente tem a velocidade aqui, tem o meu ângulo aqui, eu chamei de gama. E eu quero saber a velocidade em cima do meu unitário, que é o mesmo que esse unitário aqui. Que, na verdade, então, eu quero saber a velocidade P. Eu coloquei o parâmetro P. Esse P é igual ao quê? A velocidade, o vetor velocidade escalar unitário, vezes o módulo do unitário. Então, eu tenho que o módulo da velocidade no unitário é velocidade, é vetor velocidade escalar o N, o vetor unitário. Lembrar que produto escalar é, aqui eu coloquei vetor A escalar vetor B é igual a A vezes B vezes cosseno de teta. No caso aqui seria gama, ou se não, esse teta aqui. Então, em volume de controle, como a gente tem uma massa saindo ou entrando, no caso aqui, ela está saindo, porque a área achurada aqui seria a minha superfície. Então, eu tenho uma área de superfície elementar DA. E eu tenho um vetor velocidade, que é esse aqui. Ele tem modo, direção e sentido. O modo dele, ele é maior que o unitário. O unitário está aqui. O unitário é perpendicular à área da superfície. Então, o que, que eu tenho? Que o volume vezes o tempo me dá minha vazão. A minha vazão é calculada de que forma? H é quanto que eu consegui de volume. Esse aqui é o meu volume. Quanto que eu consegui no tempo de volume? Esse aqui representa essa velocidade aqui, minha, representa no tempo T, quanto de volume que eu adquiri. Então, aqui é o meu volume que eu adquiri nesse tempo. Ou seja, é minha vazão volumétrica. É o meu volume que eu consegui tirar no tempo dt do volume. Ou seja, o H me representa o quê? A minha velocidade vezes o escalar unitário, N. A velocidade vezes o escalar unitário, N, vezes DA. Vou substituir aqui, HDA. Isso aqui me representa o quê? É minha vazão volumétrica.
Ou seja, agora eu não quero fazer isso em somente uma área elementar, e sim em toda a superfície de controle. Ou seja, a superfície de controle é toda a superfície, toda a fronteira do volume de controle. A gente não chama de fronteira o volume de controle, chamamos sim de superfície de controle. A superfície de controle, em toda a superfície de controle, é integral na superfície de controle desse termo aqui, do vetor velocidade vezes unitário dA. Isso aqui me dá a vazão volumétrica. E a vazão mássica? É o quê? A vazão mássica é igual a rho vezes a vazão volumétrica. Isso me dá a vazão mássica. Então, eu posso observar que é rho, aí eu substituo o quê? Substituo o quê? Me dá a integral de superfície de controle, vetor velocidade, vezes unitário dA. Se nosso rho é constante, ele pode entrar para dentro da integral. Então, fica integral de superfície de controle, rho, vezes a velocidade, vetor velocidade, escalar unitário de dA. Nós temos dois casos. Podemos ter o caso no vetor, dentro do volume de controle, fluido entrando e o fluido saindo. Eu vou fazer, no caso, eles a 180 graus e 90 graus para vocês perceberem. A área sempre tem um unitário que aponta para fora da sua superfície de controle. Então, aqui, ó, meu N aqui está apontando para fora da superfície de controle, do volume de controle aqui. O volume de controle estaria aqui, ele está apontando para fora. E eu tenho uma velocidade, que é o quê? De fluido entrando. Ele está assento. Se eu fazer o meu teta, cosseno de teta, ele vai dar um valor negativo. Ou seja, se eu variar esse cosseno, esse teta, entre valores entre maior que 90 até 180, eu tenho que meu vetor velocidade vezes o escalar do unitário me dá um valor menor que zero. E quando sai, eu tenho que o unitário aponta sempre para fora e aponta no mesmo sentido da minha velocidade. Ou seja, o vetor da velocidade escalar unitário é sempre maior que zero. Ou seja, é um vetor, o cosseno de teta, ele está entre 0 e 90. Maior que 90. Não, menor que 90. Chega a ser 90. Por quê? Se for 90, ele não está saindo da superfície de controle. Entendido a observação feita até aí, para começar a introduzir o teorema de transporte de Reynolds? Tá certo. Então, o que serve o nosso teorema de transporte de Reynolds? Como eu já havia falado, é o quê? É converter uma análise de um sistema, que é uma descrição lagrangiana, que é o quê? Observar um fluido constante atravessando o escoamento. A gente vai observar agora o quê? Uma região delimitada e observar o escoamento nessa região delimitada. Para que eu faça isso, eu já tenho umas equações no sistema, mas eu preciso saber no volume de controle. Para que eu faça isso, eu preciso saber o teorema de transporte de Reynolds. Ele que interliga
o sistema com volume de controle. Passa da descrição lagrangiana para descrição euleriana. Ou seja, vamos fazer, nesse caso, o volume fixo e unidimensional. Ou seja, a gente tem esse volume de controle fixo, mas, na verdade, ele também pode ser móvel. Mas, para facilitar o nosso entendimento, vamos fazer da forma mais fácil. Primeiro, ele está fixo e aqui a gente fez as nossas linhas de corrente. Essas linhas de corrente é o quê? É perceber a velocidade do escoamento. Chamamos, no primeiro momento, que o sistema está sobre o volume de controle. Ou seja, aqui eu coloquei sistema 2, ele está bem exatamente posicionado em cima do volume de controle, no tempo T. Quando eu tenho um tempo T mais DT, o que acontece? O meu sistema 2 começa a ir embora do volume de controle. Então, eu tenho uma parcela que continua no volume de controle, que é a parcela 2. E tem uma parcela que já saiu do volume de controle, que é a que é a região 3. E eu tenho um novo sistema entrando, um novo fluido entrando, que seria um próximo sistema entrando, que ele tem, que ocupa a minha região 1 do volume de controle. Então, lembrando que as grandezas extensivas que nós temos é, para princípios de conservação da massa, nós temos que é massa vezes velocidade. Eu falei o quê? Princípio de conservação, né? Dos princípios de conservação é massa vezes velocidade, massa é R vetorial velocidade e a energia. As grandezas intensivas dos princípios de conservação são por velocidade, R vetorial V e a energia específica. Então, eu mostro por exim. Das propriedades, da equação de sistemas, nós chegamos que qualquer propriedade extensiva, aqui eu coloquei volume de controle, mas eu estou errado. Aqui no volume de controle, é integral do volume de controle beta rho dv. Então, o que nós temos? O que nós temos que fazer? Nós temos que a taxa de variação B de qualquer de uma propriedade, B no volume de controle, com taxa de variação B do sistema 2 é igual a B2 no tempo T, parte-se da definição de derivada temporal. Ou seja, a gente tem a derivada temporal disso aqui, da propriedade B no volume de controle, é igual ao quê? A propriedade no tempo T mais delta T, que é o quê? A propriedade no volume de controle no tempo T mais delta T, menos a sua variação dessa propriedade no tempo T. Ou seja, o que nós temos? Na posição T mais delta T, nós temos a propriedade 2, T mais delta T, menos o que saiu e mais o que entrou, mais as propriedades que saíram e que entraram. Que é beta rho dv que saiu e beta rho dv que entrou.
que vai me formar a propriedade, esse aqui é a propriedade B3, e esse aqui é a propriedade B1. E aqui eu tenho B2 no tempo T. Ou seja, a propriedade B do volume de controle é o quê? Esse B do volume de controle é beta rho dV, que é isso aqui. B do volume de controle é beta rho dV. E aqui, arrumando a equação, vamos isolar o termo que eu tenho, os termos que eu tenho, a variável B2 primeiro. Então, eu tenho a derivada em relação ao tempo de B2 no tempo T mais delta T, menos a propriedade de B2 no tempo T. Isso são as propriedades B2. A propriedade B2 me representa o quê? O sistema. Então, é derivada da propriedade dentro do sistema no tempo T. Isso aqui é o que sai e o que entra. Então, eu tenho que é o fluxo livre. Isso aqui a saída seria o meu B3 e a entrada seria o meu B1. Ou seja, eu tenho aqui o meu teorema de transporte Reynolds para qualquer teorema de transporte Reynolds. Ela é utilizada para qualquer um dos princípios de conservação da massa, porque não está definido aqui qual que é a propriedade. Só fala que é propriedade extensiva e as propriedades intensivas. Aqui, no volume de controle, ou seja, dentro do sistema... Não. O que é? Isso aqui é no sistema, e eu transformei isso para o volume de controle. O que a gente observa no volume de controle e o que a gente observa na superfície de controle. O que entra na superfície de controle e o que sai. Então, é integral. A gente está observando em toda a fronteira da superfície de controle. O que nós fizemos aqui? Nós isolamos esse termo e jogamos essa parcela aqui, menos todo esse fluxo livre, para o lado esquerdo da igualdade. Para obter a descrição lagrangiana deste lado, e deste lado ficar com a descrição euleriana. Ou seja, observar o sistema do lado esquerdo, e observar o volume de controle do lado direito. A primeira parcela é o quê? É a taxa de variação de B dentro do sistema, do sistema 2, que é o sistema que nós observamos no tempo T, em que ele ocupa o volume de controle fixo. Isso aqui representa o quê? É a taxa de variação de B dentro do volume de controle. Isso aqui é o meu fluxo líquido de B que entra e sai da superfície de controle. Entendido? Hein, gente? Ou tá muito sonolento, que é muita muita dedução. É porque quando eu vou fazer para alguns casos, entendeu? Eu vou eliminar muitas coisas, mas o caso que você pode chegar a utilizar na engenharia, você vai ter que chegar e utilizar da forma mais genérica possível, entendeu? Depois, na hora que eu vou fazer os exercícios, eu vou eliminar. Por você fazer várias hipóteses, você vai eliminar várias coisas. Mas na hora de você utilizar essas equações, pode ser que você não consiga eliminar algumas das hipóteses que eu farei, entendeu? É, muita informação, eu acho também.
Vamos aplicar o teorema de transporte de Reynolds na conservação da massa. Nós temos que, para a conservação da massa, a propriedade extensiva é a própria massa, a massa do sistema. E a propriedade intensiva vale 1. Então, se nós jogarmos no teorema de transporte de Reynolds, lembrar aqui, ó, teorema de transporte de Reynolds, o que, que nós temos? B do sistema. É a mesma coisa de M do sistema. Lembrar que eu, da onde que eu vim, lá do sistema, quando eu fiz o princípio de conservação da massa do sistema, para sistema, eu falei que isso aqui, conservação da massa do sistema, é igual a zero, ou seja, eu não tenho, eu não posso criar massa, nem destruir a massa. A massa é constante. Ou seja, então, isso aqui, o sistema, a massa do sistema, é igual a zero. Não posso aumentar de massa, nem diminuir de massa. Foi o que eu representei aqui. Eu falei que ele é igual a zero. A massa do sistema é igual a zero. Ou seja, eu só vou ficar com a parcela do volume de controle. O que está dentro do volume de controle e o que está entrando e saindo do volume de controle. Como meu beta é um valor unitário, 1, se eu for substituir o beta aqui, eu fico com o quê? Rho dV, e aqui eu fico com rho vetor velocidade escalar NdA. Por isso que eu fiz aquela observação, eu abri aquele parênteses nosso, para depois entrar em princípio teorema de transporte de Reynolds. Porque eu vou utilizar aqui aquela observação que foi feita. Agora, o que nós vamos fazer? Eu tenho ele, princípio de conservação da massa. Foi feita, tá aqui, de um caso, numa forma geral. E vamos fazer o quê? Vamos fazer simplificações para esse princípio de conservação da massa. Primeiro caso que a gente vai fazer é se a gente tem... em vez de a gente saber... em vez de ter na superfície de controle um número infinito de entrada e um número infinito de saídas, aí eu teria que calcular a integral. Como a gente vai fazer que tem um número, você sabe, tem um certo número de entrada e um certo número de saída, a gente pode fazer, tirar a integral e fazer o somatório. Tirar essa integral de superfície de controle e faz o somatório, isso aqui vem o quê? Ser a saída menos entrada, somatório de rho VA. Por quê? Porque VA, V escalar M, me dá V. V derivado do... a integral de DA me dá A. Então, eu fico com rho VA. Isso na saída e eu tenho a entrada. Se eu quero, aqui eu tenho o número de saídas e o número de entradas. E aqui, porque o volume de controle meu é fixo, ou seja, ele não varia, eu posso jogar para dentro do derivado do tempo para dentro da integral. Eu fico com isso aqui. Volume de controle para dentro da integral. O integral do volume de controle, derivado em relação ao tempo, para dentro da integral. O que, que nós vamos fazer também? Se vocês lembram, a gente tem também regime estacionário e regime permanente. Regime estacionário, se a gente for trabalhar, o que, que a gente define quando a gente trabalha com regime estacionário? As propriedades variam com o tempo. E o regime permanente é o quê? As propriedades não variam com o tempo.
Por exemplo, eu tenho várias máquinas que elas estão trabalhando há muito tempo. Está ligado e já está trabalhando naquela mesma condição há muito tempo. Ou seja, ela já está numa condição permanente. As propriedades já não vão variar ao longo do tempo. Então, esse aí é um caso de regime permanente. Que nem um avião, quando ele está em cruzeiro. As propriedades suas já não variam mais com o tempo. Então, ele já está em regime permanente. Mas o avião decolando e aterrissando, as suas propriedades já variam com o tempo. Então, eu tenho que tratar com o regime estacionário. Ou seja, quando... O que acontece? Quando eu trabalho com regime, a diferença entre um regime e outro é que vai sumir uma variável. Qual que é a variável que vai sumir dos meus problemas? É o tempo. Que é no caso do regime permanente. O regime permanente, eu não trabalho com tempo. Não preciso saber nada com relação ao tempo, porque ele não modifica suas propriedades. Então, é o caso que aqui embaixo, a equação é aqui embaixo. O que, que eu fiz? Como aqui é igual a zero, eu joguei esse primeiro termo para o outro lado, da igualdade. E tenho aqui o somatório da saída menos entrada. E eu tirei essa parcela aqui. Peraí. Falei besteira para vocês, gente. É o seguinte, o que, que eu fiz? Na verdade, se eu considerar um escoamento permanente, mas eu não sei o número de entrada e o número de saída, eu vou ter, mas ele está em regime permanente, eu excluo isso aqui, porque isso aqui depende do tempo. Então, eu vou ter isso aqui é igual a zero. Mas isso aqui, aqui, ó, que eu cancelo isso aqui, é igual a zero. É isso aqui. Mas esses dois termos é o quê? É essa parcela aqui. Por isso que está sendo representado dessa forma aqui. Essa parcela é isso aqui. Ou seja, isso aqui é minha igualdade, ó. Entenderam? Para escoamento permanente. E considerando que tem várias entradas e várias saídas. Tudo bem? Ou ficou confuso porque me embolei aí nas coisas? E agora, o que nós vamos fazer? Aqui eu tenho o princípio de conservação da massa, da forma mais geral possível. E agora, se a gente considerar um escoamento incompressível, se eu considerar um escoamento incompressível, nós vamos estudar mais para frente no capítulo, não lembro o número, eu acho que é o capítulo 5, análise adimensional, nós vamos estudar o número de Mach. O número de Mach, eu acho que vocês já viram em ensaio de fenômenos de transporte. Quando eu tenho um número de Mach menor que 0,3, eu considero que o meu escoamento é incompressível. Ou seja, escoamento incompressível, eu tenho o quê? Que o meu ρ é igual, é uma constante.
Ou seja, ele pode sair da integral. Se a gente, aqui eu esqueci de falar para vocês que é um escoamento incompressível e permanente. Por quê? Porque aqui vocês não veem o tempo também. Então, eu só fico com essa parcela aqui da equação. Isso é igual a zero. Então, como eu posso tirar da igualdade, eu tinha um ρ aqui em cima. Eu jogo para o outro lado da igualdade, eu zero isso. Eu fico, então, apenas, somente com isso aqui. Quando eu considero eu tenho definido o número de entradas e o número de saídas, eu posso fazer o somatório. Somatório do quê? Somatório das entradas, somatório das saídas. Eu fico com o quê? V escalar N. V escalar N é o quê? É V. E eu tenho integral de dA, é minha própria área. Então, eu tenho V vezes a área para determinada entrada. Se eu tenho várias, não, entrada não, saída. Então, se eu tenho na saída 1, eu tenho V, 1, área 1. V vezes a área me dá o quê? A vazão volumétrica. Aqui eu já igualei, porque está igual a zero aqui, então igualei. A saída com a entrada, ou seja, para escoamento incompressível e permanente, eu posso falar que o volume, a vazão volumétrica de entrada é igual à vazão volumétrica de saída. E para, no caso de escoamento permanente, que é compressível, eu tenho ρ. Então, eu tenho que isso aqui, eu posso, se eu passar isso aqui para o outro lado da igualdade, eu tenho que a vazão mássica que sai é igual a vazão. Opa. É a vazão mássica que entra. Ou seja, para a gente conseguir a velocidade média, a gente faz o quê? Para ou entrada ou saída, a gente pega isso aqui e iguala com a velocidade vezes a área. Então, eu tenho que minha vazão volumétrica para uma determinada entrada ou saída é igual a velocidade vezes a área. E eu consigo determinar a velocidade. Essa minha velocidade, como eu mostrei aqui, é a minha velocidade média. Como está demonstrado aqui, é a minha velocidade média. Eu consigo obter a velocidade média através da divisão da vazão volumétrica pela área. Tudo bem, gente? Entendido? Então, é isso. A minha aula de hoje vai até aqui. Alguém tem alguma dúvida, algum questionamento para fazer? Bem tranquilo, professor. Aquele mesmo esquema, né? Vai para o cigarro, o slide.
Sim, vai, vai, isso mesmo. Vou terminar de encerrar a gravação aqui. Beleza, então. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí, viu?